Ganache sem micro-ondas, sem banho-maria. Anota a receita. Uma caixinha de creme de leite. Leve em fogo baixo até ferver. Agora o chocolate meio amargo. Usei este da Lacta. Usei 2 barrinhas. Quebrei ela em pedacinho para ficar mais fácil para derreter. O creme de leite ferveu, desliguei o fogo. Coloquei o creme de leite no chocolate ainda quente. Espere 5 minutos antes de mexer. Olha como é fácil e fica brilhante. Tampei com filme PVC. Deixei esfriar, levei na geladeira por 3 horas. Olha como fica a textura. Se deixar mais tempo na geladeira, fica mais duro. Usei para cobrir um bolo de aniversário, fica uma delícia. Gostou? Conta nos comentários.